Redução dos episódios. Como que a gente pode reduzir os episódios? Então, o que é isso? Principalmente da noite, tá, gente? Do dia, lembra, a gente tem como lembrar, então você tem que se policiar, tá bom? Mas o da noite, né? A gente pode pensar em quê? Reduzir a ansiedade. Se a gente tem essa relação já comprovada com a ansiedade, né? Então a gente tem que fazer de tudo para reduzir realmente a ansiedade. Além disso, a toxina botulínica, aí eu vou falar lá do famoso Botox, né? Ela é o tratamento para bruxismo, né? Você já deve ter ido no dentista e falou, vamos usar a toxina, vai curar o seu bruxismo. Mentira, não cura. Primeiro, começa por aí, a gente administra, né?